dá uns tapão na minha cara, na minha bunda, chamou de cadela, de cachorra. Chamou de cadela, de cachorra, chamou. O que tá acontecendo, cara? O que que tá acontecendo, mano? Alguém me explica, velho. E aí, mano, lançaram o Snoop Dogg no COD de novo. Beleza que essa daqui é uma skin totalmente diferente da do Vanguard, né? Mas mesmo assim seria da hora se a do Vanguard passasse pra esse COD. Isso é uma coisa que vai acontecer no próximo COD, né? Tipo, as skins que você tem nesse daqui vai pra ele. Eu só sei que ficou no drip, tá? No drip, mano. Como ele vai? Eu vou usar as armas que vem no pacote do jeito que elas vêm na classe, tá ligado? Eu só troquei a lentezinha pelo laser, porque eu não gosto daquela lente estranha. Só que de resto, a pistolinha também tá tudo do jeito que vem no pacote, tá ligado? Já vem bem otimizada, na real. Essa daqui é a camuflagem padrão dela, azulzinha, mas se liga, dá pra colocar a branca, velho, fica muito mais style. Tipo, eu prefiro muito mais, né, na real. A preta também, ó. Caraca, gostei, tá? Eu prefiro o branco porque a pistolinha é branca também, tá ligado? Aí combina. Ah, e também vem com essa PDW aqui no pacote, né? Também dá pra testar a sniper nova, que eu só fiz um vídeo agora, eu tô com ela no level máximo. Ah, tem a telinha de carregamento também, né? Pode escrever. Aí, esse daqui é a PDW, o P90. Eu não sei se esse daqui é uma P90, né, na real. É que ela tá parecendo uma PDW. No do Vanguard... Ah, tá. Ai, vem só a zervinha dourada. Ô, na moral, olha no escuro. Caraca. Muito style, velho. Aí, o reloadzinho, velho. Caraca. Eu acho muito style. Essa arma aqui combina muito com ele. Até o Inspect também, né? Eu gosto bastante dessa combinação, assim, de gold com branco, sabe? Ou então gold com preto. Será que vem bastante coisa nesse pacote, né? Essa daqui tem a skin, duas skins do Snoop, né? Tem aquela ataque V também. Tem mais alguma coisa, só que eu tô esquecendo aqui. Calma aí. Ah, o que que ia fazer? Nossa, nem lembro o que que ia fazer, mano. Deitei no corpo do maluco, nem lembrei o que que ia fazer ali. Ah, tá. Eu ia trocar de arma, né, eu acho. É, nossa, essa... Mano, uma das armas mais estilosas que tem, cara. E a melhor mira também. Pra mim, a melhor mira é dela. Essa daqui é espectrezinho, padrão, né? Ah, a arma tá azul ainda. A arma não, as balas tão azuis. Meu Deus, isso é um boneco. Meu Deus. Nossa, muito gostosinho. Muito bom, hein? Na moral, mano. Na moral, cara. Acho que é três finalizações diferentes, né? Tipo, uma pra quando ele tá deitado, outra pra quando ele tá em pé e outra pra quando tá, sei lá. Ah, tem sniper nova também, combina bastante, ó. Coloquei o pigentinho. Combina bastante com a classe. Nossa. Ah não, hein? Muito bom, mano. Nossa. Ai, caralho. Ai. Ah, não. Estamos na liderança. Ai. Se preparamos na frente. Basta o preço grande nosso na área. Ah, mano, é que vocês não... Olha aqui, a ele de novo. Nossa, Deus. Os caras tá jogando, velho. Aí, subidão do caralho. Ah, entendi. Aqui não pode rushar nesse jogo, né? Pode escrever. Aí quando rusha, os caras acham ruim. É assim que se joga, né? Isso. Meu Deus do céu, velho. Caralho, subidão, velho. Explodiu. Wipe from the history books. Meu Deus, mano, por que que os caras estão campeirando assim? Ai, não fica. Inimigo. Caralho, isso é um pirata, explodiu, mano. Clito, se preparem. Ai. Ah, bom. Tomara seu corno, platinar umas armas. Que dog safado, mano. Que dog, tava pra pular na minha caceta já. Né, mano. Ruxar é proibido, né? Falei. Snoop Dogg. Snoop Dogg movimenta tudo. Ameaça.
Eita, cacete! Nossa! Oh. Nossa, velho. Nossa, 85. Easy. Nossa, olha esse laser, velho. Caraca, mano. O bagulho é animado ainda por cima, não tinha visto antes. Essa vozinha dele, velho. Ah, esse tracking aí, tracking cabuloso. Foi o que nesse jogo aqui, muitas vezes, por mais que tu dê um tracking muito certinho, assim, tipo, 100% de precisão, como tem muito recolho visual, parece que você tá errando tiro, sabe? A arma balança bastante. As falas dele. Terceira pessoa? Nice, mano. Eu joguei bem pouquinho de terceira pessoa aqui, é um modo muito legal, sabe? É bom que dá pra ver direitinho a skin, né? Ui, headshotzinho. Nossa, o cara tá voando. Hã? Esse modo, né? Pode escrever. Caraca, tá com gravidade baixa, mano. Que brisa. Mano, muito daorinha. É bem devagar, na real, né? Pensei que ia ser mais jetpack, mas é literalmente só bem... Ai, que brisa, mano. Literalmente que brisa, cara. Eu sempre falo isso, mas agora é real, mano. Ultimate dando fim da vida, então. Mano, Snoop Dogg com low gravidade, mano. Cara. Ai, caraca, não dá pra controlar direito o bagulho. Finalmente colocaram o modo divertido no joguinho. Atenção, regra de engajamento mudando. Ah, virou gun game. Caraca. Ah, mas eu queria ter só com a sniper, velho. Ia ser muito daorinha. Nossa, que arma é essa que o cara tava, velho? Que brisa é essa? Mano, muito da hora esse modo, cara. Muito da hora, mano.